Olá, graça e paz em nome de Jesus. Eu sou o pastor Jurandir Melo e quero aqui deixar para você uma palavra de reflexão para a tua vida. O profeta Isaías, no capítulo 65 do seu livro, no versículo 24, ele disse assim, escreveu assim: antes que clamem, responderei, estando eles ainda falando, os ouvirei. Quem disse isso? Deus. Irmãos, Deus tem para nós uma promessa: novos céus e nova terra. E tem vezes que você, em silêncio, sem forças para falar com Deus, apenas sussurra, ou muitas vezes nem fala, mas pensa em oração, mas também acha que Deus não te ouve. Te falar uma coisa: Deus tem ouvido sim a sua oração. Ele sabe do que você precisa. Mesmo sem força, continue orando. Mesmo baixinho, continue falando com Deus. Porque olha o que diz, eu repito: antes que clamem, diz o Senhor, Ele responde. Antes que, estando eles falando ainda, Deus ouve. Não para não, irmãos. Continua, persevera, viu? Não desista não. Tem vezes que nós somos levados ao pensamento de desistência, achando que o mundo nos abandonou. O mundo pode te abandonar, mas Deus não te abandona. Pessoas te abandonam, como a mim também, mas Deus não nos abandona. A palavra do Senhor diz que Deus é um Deus de perto, também é um Deus de longe, que nos vê, que nos ouve, que nos abençoa, que nos compreende, que nos entende, que nos exorta, que nos ama. Irmãos, muitas pessoas certamente te abandonam, muitas pessoas certamente não te ouvem, mas Deus nunca te abandonou e nunca vai te abandonar, e te ouve. Sabe o que Ele falou em Mateus 6,6? Jesus escreveu assim: quando porém orares, entra no teu quarto e fechando a tua porta, ora a teu Pai que está em secreto, e teu Pai que vê secretamente te recompensará. As pessoas não veem a tua oração, não sabem da tua vida, mas Deus sabe. Saiba, você não está sozinho. Deus tem ouvido a tua oração, o teu clamor. Ele sabe o que você precisa, Ele sabe a tua necessidade. Portanto, persevere, continue. Que Deus possa abençoar a tua vida, que Deus possa abençoar a tua família, viu? O teu matrimônio, a tua juventude, a tua velhice, viu? Que Deus possa abençoar os teus filhos, o teu esposo, a tua esposa, a tua parentela, o teu ministério. Que Deus Todo-Poderoso, que te ouve, mesmo em secreto, que te vê, mesmo em secreto, te recompensará. Antes que você fale qualquer palavra, Deus já te ouviu e te respondeu. Que Deus abençoe a tua vida. Se possível for, compartilhe esse vídeo para abençoar mais vidas. Grande abraço, fique na paz de Cristo.